Giovanna Lancelotti exibe corpo escultural em viagem pelo Amazonas. Acompanhe isso aqui no Notícias das Celebridades, logo após a vinheta. A atriz Giovanna Lancelotti usou as redes sociais para abrir um álbum de fotos de sua viagem ao Amazonas. Em sua conta no Instagram, a famosa surgiu esbanjando sua beleza natural ao posar usando um biquíni em tom de roxo cavado e calça com os longos fios soltos. Sem filtro, porque Deus é perfeito demais. Grata pela oportunidade de estar no estado do Amazonas novamente. Me encanto mais a cada vez que volto aqui. Escreveu a beldade na legenda da publicação. O que vocês acharam das fotos postadas por Giovanna Lancelot e do corpo da gata? Comentem! Ah, e se gostou do nosso conteúdo? Inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor das celebridades. Um abraço e até a próxima!